Captain's log. Stardate 61178.8. Score! Destroying the Neroan time labs put us back in sync, and we were able to scan the whole of Myrios without interference. We found Murph. He's being held captive in a remote Dyson Sphere station called Zorka. Gwyn and I are going to get him out. Then we'll finally be a full crew again. Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Isto é Star Trek Prodigy, super nova em primeira mão aqui no canal. Vamos para uma nova missão e parece que vamos salvar o nosso último amiguinho que está aqui preso neste planeta que era era tudo. Este planeta era tipo um oceano todo ele e agora não. Bora, estação de Zarorka. Vamos levar aqui o John Pong para o Giancom Pong para nos ajudar na nossa missão. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Já sabes, estamos na nossa PlayStation 5, link na descrição com tudo. Vamos a isto. Então, Dal e Gwyn, nós temos um problema. Isso não é novidade. Meu scanner está mostrando uma presença inimiga na sua área. Deixa com a gente. Creio que o Dreadnought estava esperando vocês e colocou mais dos seus lacaios de metal em serviço. Talvez ele tenha amolecido. Talvez ele tenha preparado um guisado de ratamba para receber a gente dessa vez. Isto vai dar merda. Eu não entendo sarcasmos. Bora. Ok, limpinho aqui, vamos embora. Entretanto vai aparecer aí o mauzão outra vez, de certeza. Bora passar aqui para o outro lado. Link na descrição com tudo. Ok, aqui ela tem de me ajudar a passar na corda. E eu vou pôr aqui o cubo para baixo para ela passar cá para este lado. Então, caraças! Bora, passou! Porta! Isto é sempre para aqui para as profundezas do oceano. No último episódio foi. Tivemos de chegar ao cimo de um vulcão que tinha estado subterrado na água. Subterrado na água. Não há vulcões subterrados na água, meu. Um vulcão que tinha estado debaixo d'água durante milhares de anos. Ok, aqui vem mauzões. Estava mesmo a ver. Ok. Vamos experimentar a trocar de arma. Ok, já está. Phasers sobreaqueceram. Ainda mais monstrões. Não, ok. Eles não tiveram hipótese nenhuma. E agora se calhar nós é que não vamos nos ter daqui para a frente, sei lá. Caraças, pá.
Fogo! Este está às vezes fica tipo bugado, ou sei lá. Deve ser por causa do jogo ainda não estar. Ainda não ter saído. Eles vão ter de fazer aí alguma atualização. Time to show you how it's done. Ok. Criptografado! Não vamos entrar sem o cartão de acesso certo. Temos de ir ao outro planeta a buscar o cartão de acesso. Talvez Yarmon possa ajudar. Você estava escutando? Nossa estrutura de comunicação noruana é muito sofisticada. Quando temos energia solar suficiente para alimentá-la, graças a vocês, o cartão de acesso que vocês procuram para entrar na estação de Zorka está em Tarese. Ouviu isso, Janeway? O terceiro planetoide do sistema. É um planeta de gelo. Também. Giacomo não trouxe botas térmicas ou meias de lã para os meus pés sensíveis. Então Giacomo vai ficar a bordo da Protostar, fazendo bem. Coisas da Protostar. Ninguém te perguntou, Pog. Pronto para o teletransporte. Ah, vínhamos aqui arrebentar com a estação, mas parece que isto correu mal, porque temos de ir a outro planeta. Temos de ir a outro planeta. Diário do Capitão. Data estelar 611.661774. Estamos na luta de nossas vidas. E Armor nos ajudou a localizar o cartão de acesso Zorka que precisamos para resgatar Murph. Ele está no planeta de gelo, Tarese, que é mais frio que o cemitério alienígena de Rura Pente, de acordo com Zero. Mas com o tempo escutando, antes da supernova da estrela, não conseguimos deixar de nos preocupar com uma geladura. Vamos torcer para que o clima seja nosso único obstáculo. Ok, parece que podemos utilizar as nossas armas. Se você está procurando upgrade uma arma, you've come to the right Tellarite. Lança. E agora Odell, o canhão. Ok, melhorias compradas. Bora lá. Novo planeta, aí vamos nós. Tarese. Viajar para Tarese. Ok, vou com o Yong Pong. Pang Pong Pong Ping Pong. Deve ser assim dentro de um freezer Betazoid. E é agradável com comparação com a temperatura da tempestade de neve indo na sua direção. Quanto mais frio vai ficar? 455 tangerinas negativas. Tangerinas. Estou relutante em fornecer contexto. Posso sentir que Dal já está muito apavorado. Queria que você estivesse errado, Z. Não sei se consigo fazer isso. Escute, Dal. Ninguém está dizendo que vai ser fácil. O planeta está no meio de uma era glacial. O que significa que tempestades de neve são comuns. Mas como disse um dos meus monarcas terrestres favoritos, a brecha novamente. Há brecha novamente, meus amigos. E com uma supernova pairando sobre nós, é preciso ter pressa. Mais uma vez, Gwen. Mais uma vez. Bora. Ok, eu vou aqui trocar a arma da Gwen para esta, porque eu acho que ela não troca sozinha. Bora. Cristais. Isto é neve por todo o lado. Ok, ali precisamos de pôr um bloco. Aqui não dá para passar. Mas aqui vai dar. Watch and learn. Não. Não. Hmm.
precisamos de um cubo para ali, deve ser para ligar esta plataforma. Será que o cubo está aqui para trás e eu não vi? Ah, aqui para baixo há qualquer coisa. Ok, está aqui cubo. Bora lá, amiguinhos, super mega like. Vamos pôr mãos à obra. Fogo agora dá, meu. Caraças. Ai, pá. Ok, ok. Caminho desbloqueado. Vamos embora. Será que os robôs gostam de frio e andam aqui também? Esta porta. Precisamos de ajuda para abrir. Ok, os Watchers Pretoriano repele você antes de atacar. Ok, temos de ter cuidados com eles. Ok, temos de arrefecer o phaser assim. Toma, já foste. Ok, continuando aqui o nosso caminho. The Zorka access card you need to rescue your friend is inside the Lin Tang Dyson Station on Terrace. But to access Lin Tang, you first need to acquire the Aegis codes from a CBU bunker and use them to override the station's security system. The CBU bunker is not far. Scans show the bunker is no longer operational. Its primary battery is missing. Oh, cofre. Jacob enjoys scavenging as much as that X-Pod bud. Aqui para cima. I can lead you to the battery, but it will be a rough journey. There must be another way. You can try punching in one of 37 billion possible code combinations manually. Oh, did you say rough journey? That's your specialty. É preciso um qualquer coisa para ali, um bloco qualquer que eu não vi. Não reparei onde é que ele está. Eu reparei, eu vi-o ali em cima, mas não dá, é para lá ir. Ah, tem uma manivela, eu passei na manivela nem a vi. Tem uma manivela aqui, eu passei na manivela nem a vi. Follow my lead. Captain Dell, ready for action. Follow my lead. Let's wait for the phaser to cool off. I'll take point. Ok, vamos buscar isto. Captain Dell, ready for action. Aqui, tá bom. My phaser's ok, okay. Bora. O phaser está a sobreaquecer, mas não importa, porque agora também não preciso dele. Isto não passa, não é? Temos de ligar a manivela. Let's get this done. Ok, vamos para baixo. Pimbas, e agora já conseguimos passar aqui. Empty space. I am taking you to a transport first.
and the Rowan Rail Rover. You will need it to convey the battery to the CPU bunker. Temos que ligar uma bateria num sítio qualquer para podermos abrir a porta para o sítio onde está o cartão. Antes do ataque das máquinas, os noruanos usavam os códigos Aegis do bunker CBU para se esconder de naves estrangeiras que passavam pelo nosso sistema. Nem todas as naves forasteiras são ruins, o que impedia você de dizer olá de vez em quando. Nossos anciões decretaram que era a única maneira de preservar nossa espécie. Eles temiam estranhos. E Dreadnought provou que eles estavam certos. Isso não é um corre-trilhos, é uma vagonete. A tempestade está se aproximando. Isso vai ter que servir. Zero está correto. Não temos tempo para análise. Peguem esse carrinho de mão e vão. Vamos acabar com isto. Graças a gaja não estava a vir, porque... Afinal o carrinho não vem. Eu é que vou sozinho. Ok, aqui há um cubo. Blocos de luz emite luz. Eles podem ser empurrados ou puxados. Mova os blocos de luz para ligar a energia. Ah, este bloco produz mesmo luz. Ok, aqui há problemas. A porta está aberta, o vagão vem aí. Open fire. Abrindo fogo, onde é que eles estão? Check it. You're dead. Ok, está sendo os phasers. Mais ali. Uma ajuda do Jankong Pong. Ok, os Watchers já foram. Bora, vagão. E aqui... energia. Ok, energia para aqui também. Abrir o portão. I'll take it from here. A temperatura está caindo. Então por que o Dal está suando tanto? Já disse, eu estou com medo, é por isso. Você também deveria estar, Gwen.
Acho que não, Del. Suas glândulas suprarrenais hiperativas estão atraindo os Watchers. Você deveria ser frio como gelo por dentro, como a Gwyn. Eu decifro isso depois. A bateria que vocês procuram está próxima. Mas nossas análises confirmam que ela é pesada demais para vocês. Carreguem, para vocês carregarem. Sorte a nossa termos um carrinho de mão então. Jacob odia ser o pó das más notícias, mas não vamos a lugar nenhum sem a bateria. É isso, é exatamente o que não temos. Certo, Dal, estou com medo. Satisfeito? Não, não estou. Você está feliz agora? Não. Ok. Aqui temos puzzle de luxo. Este parece ser fácil. Para aqui. E agora para aqui. E agora este para ali. Pode ser assim, aqui. Ok, aqui ativado, vamos ao outro lado. Isto começa... Ok, temos de teletransportar um bloco para ali. Que eu ainda não sei qual é. Mas este é aqui. Também estava a parecer fácil demais. Ok. Subir, tu passas por baixo. Saca só, pegamos a bateria. Vamos levar ela para o bunker CBU. Ok, bora. Ligar aqui. Transportar. E aqui está bloqueado o caminho. Ok, já temos a bateria no carrinho. É que nem mostrou. E agora, este cubo que falta é puxar para aqui para trás. Porque eu fui buscar lá em cima. Ok. Ah não, agora é que vai a bateria para lá. Agora vamos outra vez aqui no carrinho, não é? Deve ser. Onde nós nos vamos enfiar, amiguinhos? Só para ir buscar um cartão. Só para ir buscar um cartão, não. Tem de ser mesmo. Que bom, cadetes. Vocês têm o corre-trilhos. Vocês têm o corre-trilhos para começar. Finalmente, alguma notícia boa. Epá. De novo, não.
Nossos leitores mostram que os trilhos à frente estão bloqueados. Sério? Sim, Janeway está falando sério, Gwyn, porque não estaria. Vocês terão que remover o bloqueio. Se não conseguirem levar a bateria para o bunker CBU, a missão toda estará perdida. E o Murph estará morto. Pensem no Murph. Ok, checkpoint. Bora. Caraças. Scrapped another one. Ok, vem mais, vem mais. Este tem escudo. Ok, uma ajudinha. Não foi grande ajuda, mas... Toma. Ainda falta mais. Ou não, já está. Os outros já estão. Ok, energia recuperada. Phasers quentes. Oi, vai lá, temos esta bateria no sítio. Temos de pôr esta bateria no sítio, mas isto está tudo bloqueado. Com gelo por todo o lado, caraças. E vai haver Watchers lá à frente. Certeza. O vagão não veio. Será que deixei alguma coisa no caminho? Algum bocado de gelo que não tirei? Ah não, tenho de ir ao pé dele. Ok, ok. Tenho de ir ao pé dele sempre, senão o gajo não vai. Vou atrás dele. Fogo! Ok, ali é uma coisa qualquer a travar o caminho. Ali, olha o bloqueio ali. Pressa, temos que removê-lo antes que o corre-trilhos bata. Espera, eu conheço isso. É parte de uma nave. Parece a nave do meu pai, a Rev 12. Isso é impossível. Essa placa diz Rev 13. Podemos discutir isso mais tarde. A tempestade de gelo está se intensificando. Levem essa bateria para o bunker antes que vocês dois congelem. Ok, como é que vamos fazer isto? Daqui para aqui, para abrir lá embaixo. Aqui temos que pôr energia, algures, ali. Vamos começar por onde? Vamos começar por onde? Ok, aqui liga, liga, ali liga. Como é que eu vou fazer? Consigo subir aqui? Não, não. Ok, aqui há mais qualquer coisa. Energia. Agora, este bloco vem cá para trás, porque ali estava um sítio precisado de energia, não é?
E agora vai para ali. Este. E deve ter aberto outra porta lá do fundo. Vamos ver se abriu ou não. Oh, deixa estar aí quietinho, caraças. Ok, abriu aqui a porta do fundo e na porta do fundo deve estar outro bloco. Yeah. Para mandar energia para outro portão que está fechado lá atrás. Ok, tirar daqui. Pôr este. E este vai para aqui, para a frente. Porta aberta. Está. E agora? Puxar aquele bloco outra vez para trás. Para alinhar com aquele lado do fundo, não é? E vai dar energia à grua. Já está a grua energizada. Vamos acabar com isto. Diz aqui a nossa amiguinha. Eu também acho que sim, que era o melhor. Super mega like. Isto vai tirar o lixo da frente, que é para depois o carrinho passar. E lá à frente há mais gelo, eu já vi. E é uma última porta lá à frente, ok. Dava para ver ali ao fundo. Ok, aqui temos de arrebentar com isto. Captain Dell, ready for action. Bora, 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 bora. Anda, anda. Não há nada. Também não. Pensei que podiam sair dali mauzões. Estou com a ideia que vão sair. Estava mesmo a aparecer. A variedade de inimigos. Acho que é o que fica mais a desejar neste jogo. Porque são sempre iguais, sempre os mesmos. Oh! Caraças! Watch and learn. Phasers quentes. Aquele grandalhão já foi. Já foram todos! De repente! Do nada arrebentei com eles todos. São muitos. Uma ajuda do Genkam. Ok. Os... Caraca. Check it. You're dead. Ok, rebentámos com eles todos. Mas aqui foi difícil, que eram muitos. Eu odeio ser o portador de más notícias. Tudo bem, Z. Nada nesse planetoide me surpreende mais. Desembucha!
Estou sentindo que a temperatura do seu corpo está mortalmente baixa e caindo ainda mais. Acabei de perder a sensibilidade no meu 12º dedo do pé, então não estou surpreso. Ah, mais uma vez, eu estou certo. Tal, seu ego não tem limites, mas isso nos mantém seguindo em frente. Estou feliz. Ok, agora... Última porta. Parece que vamos levar a bateria para o seu destino. Super mega like. Não acredito que conseguimos. Vocês venceram a tempestade. Mesmo com o Dal, tendo as pernas muito, muito curtas. Muito mais curtas do que todos. Não tão curtas quanto as do Jankam. O que o Jankam fez para você? Ombros minúsculos. Está na hora de colocarmos este bunker CBU de volta à ativa. Liguem a bateria. Ok, vamos ligar a bateria agora não. Caraças, isto estava tudo a tremer porquê? Porque aqui vem malvisões. Ok, bateria. Está meio bugada. Consertamos! Cheira, funga, chora! Jankam, por que você está chorando? Vocês usaram manutenção quase persuasiva. Jankam nunca sentiu tão orgulho em sua tripulação. Estamos cercados por robôs. Ah, caraças! Ok, uma ajudinha do Jankam. Caraças, eles não param de vir por todo lado. Ok, este já se foi, que era o que curava a malta. Ok, e agora é por aqui. Será que é só apanhar o cartão ou ainda vai haver mais porcaria? Ok, este daqui... Empurrar para aqui. E agora este empurrar. Não é assim. Vamos tirar este daqui. Caraças, está mal. Temos que chegar para trás. Este para baixo. Ok, este para baixo. Ali já está a energia.
E este lá para baixo. Ainda não está tudo ligado porque temos de puxar este bloco para trás. Ok, já está aqui ligado. Isto é tipo um elevador, não? Já. É oficial, Dal. Somos decodificadores rebeldes. Isso! Agora que vocês passaram pelo sistema de segurança de Lin Tang, podem começar a procurar o cartão de acesso Zorka que precisamos para salvar Murph. Ele ainda está preso em Mirius, esperando o nosso resgate. Então não nos vamos deixá-lo esperar mais. Olha, o cartão está ali. Janeway, entramos. E agora? Sigam seus tricorders. O cartão de acesso Zorka está perto, eu sinto. Está aqui o cartão. Ok, cartão. Conseguimos o cartão de acesso a Zorka. Hora de resgatar o nosso tripulante mais doce e viscoso. Jankom, leve-nos para a estação de Zorka em Mirius. Fixando, pronto, e teletransporte. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Excelente trabalho, cadetes, uma atuação admirável. Ok, só temos um baú. Acho que encontrar um item interessante é melhor do que não encontrar nenhum. Bom trabalho, Dal. Um desempenho digno de um capitão. Você liderou com o seu exemplo. Muito obrigado, amiguinhos. Adeus e até à próxima. Link na descrição com tudo.